Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. E no vídeo de hoje nós vamos fazer uma lista de IDEs, que são os ambientes de desenvolvimento integrado, ok? Então, se você tem aí alguma curiosidade, alguma dúvida sobre ambientes de desenvolvimento e linguagens de programação, então fica aqui nesse vídeo que a gente vai conversar um pouquinho sobre cada uma delas, ok? Então, bora lá para o vídeo. Bem, essa lista que eu vou fazer aqui, eu vou comentar sobre alguns ambientes de desenvolvimento que eu tenho experiência, que eu conheço, e eu vou falar sobre pontos positivos e pontos negativos, tá, pessoal? Lembrando que a minha experiência ela é baseada predominantemente em ambiente Windows, tá? Eu tenho conhecimento de ambiente Linux, mas minha trajetória de trabalho se baseia em Windows, tá? Então, consequentemente, eu vou falar mais sobre as ferramentas voltadas para o ambiente Windows, beleza? E aí, para começar, eu vou deixar aqui, no caso já está aqui em neutro, eu vou deixar de fora os ambientes que eu não tenho conhecimento, que eu não uso, né? Não usei, na verdade. E aí eu vou começar aqui colocando de lado esses, o Qt, Qt Creator, o Xcode do macOS. Eu vou deixar também aqui o Vim. Eu conheço, mas eu não utilizei profissionalmente. Eu tenho boas recomendações. O pessoal sempre utiliza para fazer edições via linha de comando. Tá? Aqui o Atom também. Vou deixar ele aqui de lado. E vou deixar também o Brackets e o Xamarin. Tá? Lembrando também, aqui eu tenho o Android Studio e tem uma que está faltando que é o NetBeans, tá? Não está aqui nessa lista e eu vou começar com ele, já que ele não está. O NetBeans é um ambiente muito bom para desenvolvimento em Java. Ele é utilizado amplamente para, mas ele também permite uma boa integração com outras tecnologias, né? C, C++, se eu não me engano, a parte web também dá suporte. Então, é um ambiente robusto. O ponto contra é que ele é um pouco pesado. Você pode precisar de um computador mais potente, com mais memória RAM, com mais processador, para poder executar ele com mais tranquilidade, tá? E aí eu colocaria ele como bom, tá? Como eu já falei, tem as desvantagens em termos de recursos. Pelo menos nas vezes que eu utilizei para desenvolvimento em Java, eu cheguei a utilizá-lo por um tempo. Foi bem custoso em termos de recursos computacionais. Não sei como está hoje, mas teve esse impacto. Tá bom? Aqui na ordem, né, a partir aqui do Code Blocks, tá? O Code Blocks eu vou colocar ele como fair, né? Por que fair? Digamos assim que ele é ok, né? Pelo fato do Code Blocks ele não ter tanta liberdade para o desenvolvedor ajustar ali algumas configurações. Até onde eu sei, o Code Blocks ele é restrito para a linguagem C, C++. Eu não sei se ele tem alguma integração a mais, pelo menos eu não utilizei para esse propósito. E infelizmente eu vejo que ele é bem travado, é uma IDE bem travada e isso provocou ali algumas. Você se sente que não tem muita liberdade e as coisas não fluem com tanta velocidade, tá bom? E aí eu deixo ele aqui como o fair. Em seguida, eu tenho aqui o Eclipse, tá? O Eclipse, pessoal, eu vou deixar ele. Eu já tive experiência também com o Eclipse. Vou colocar ele aqui como very good, tá? Pelo fato dele. Isso é a base, né? Então o Eclipse ele é a base de muitas IDEs. Ele tem uma grande abertura para tecnologias. Tem também abertura para plugins. Em termos de recurso, não é? Depende muito ali de como você está utilizando, quais os plugins você está utilizando. E ele está ali do bom para o very good, tá? Pelo fato ter essa interoperabilidade tanto de sistema operacional, como você pode usar no Windows, no Linux, como também em termos de plugins para outras tecnologias, tá bom? Então,
eu tenho uma avaliação positiva, né? Se você tem, se você discorda ou você tem alguma pontuação contrária, né? Então, deixa aí nos comentários, coloca por que você não concorda com a IDE que eu estou colocando aqui, tá bom? Depois eu tenho aqui o Sublime, tá, pessoal? O Sublime, ele não é uma IDE propriamente dita, ele tem ali muitas possibilidades de linguagens, né, de serem agregadas, mas não é um IDE, eu não considero um IDE propriamente dita pelo fato de ele não ter uma integração tão ampla, né, com a tecnologia. E aí, quando eu falo de integração, é você ter ali a estrutura de automação, né? Eu, pelo menos, eu não utilizei o Sublime com o propósito de desenvolver, justamente porque eu senti que ele me bloqueava nessa integração. E aí eu vi que ele tinha um aspecto visual muito bom, uma organização muito boa, era leve, isso é positivo. Mas quando se tratava de integração para programação, para compilação, para rodar algum comando extra, eu percebi que eu era travado por ela. Isso dificultava eu utilizar somente ela. Então eu vou colocar ela como very good. Ela é muito boa. Eu uso ela ainda hoje, né? Mas eu vejo que existe esse travamento de integração para deixar as coisas automáticas. O MonoDevelop, eu utilizei ele por um tempo. Até onde eu sei, ele é para a linguagem C Sharp. Eu não sei se tem para outras linguagens. A minha experiência já faz um certo tempo. Eu utilizei para desenvolvimento de jogos. A minha experiência foi muito boa com o Mono, né, como editor padrão para Unity 3D. Eu vejo que tem todos os pontos positivos. Eu até colocaria ele como very good, tá? Good, very good, né? Muito bom e bom. Justamente pelo fato de ter, da experiência que eu tive com o Mono, ser muito positiva para a parte de IntelliSense, de autocomplete, integração propriamente dita, né? Porque o Mono trabalha em conjunto ali com Unity 3D e realmente eu avalio ele positivamente. E agora, para a gente finalizar, eu tenho aqui as duas ferramentas da Microsoft, né? Como eu já falei, a minha experiência ela é predominantemente para sistema operacional Windows, tá? Então aí os haters de sistema operacional, então deu aí um desconto. Consequentemente, a minha experiência é baseada nas ferramentas de desenvolvimento da Microsoft. Começando aqui pelo Visual Studio, eu coloco ele como very good também, tá? Muito bom. Pelo fato de eu acompanhar, de certa forma, desde a graduação, né, a evolução que a IDE teve, principalmente nos últimos anos. Por quê? O Visual Studio era terrível para você utilizar e instalar. Felizmente era muito pesado, e aí você ia rodar alguma coisa no Visual Studio, era uma tristeza, muito lento. Eu me lembro que eu utilizei, se não me engano, a versão 2005, ou foi a 2000 e... foi 2005, eu creio. Foi uma experiência muito triste, porque era muito lento, muito pesado, você não conseguia avançar, né? A IDE travava, realmente ele travava. E aí, com o passar dos tempos, eu voltei a utilizar, né, nos últimos anos de trabalho, e eu percebi que houve uma mudança significativa na forma como a IDE funciona. Eu coloco ela como very good, não coloco como excelente, porque ainda tem algumas lacunas que podem ser melhoradas, né? Como recentemente liberou uma atualização para a parte de Git. A gente percebe que existe um esforço para melhoria da interface de desenvolvimento. Então, eu boto very good, mas com essa ressalva de existir ainda algumas lacunas, ok? E por último, não menos importante, nós temos aqui o VS Code, que eu vou colocar como excellent, pelo fato de ser multiplataforma, pelo fato de ter uma boa integração com várias ferramentas, ter uma comunidade para desenvolvimento de plugins muito boa, por ser leve, você consegue abrir com rapidez, com poucos recursos você usa. É claro e evidente que quando você tem necessidade maior, você precisa de ter mais recursos, né? Quando as pipelines de compilação que sua linguagem exige, realmente vai precisar de um ambiente com mais recursos e aí não depende da IDE, né? Então a IDE só está ali orquestrando.
Então, assim, eu coloco como muito positiva, justamente pelo fato de ter todos esses requisitos. Você pode usar no Linux, pode usar no Windows, você tem integração com o terminal, você tem, como já falei, os plugins. Então, assim, são muitos pontos positivos. É claro que, para o meu uso, né, cotidiano, tanto para projetos pessoais quanto para o trabalho, tem atendido tranquilamente, tá? Novamente, caso, né, você discorde ou você tenha algum ponto a comentar, você coloca aí nos comentários falando sobre como foi sua experiência com esses ambientes, né? Se você ainda não conhece algum desses ambientes, coloca aí também no comentário e diz qual a ideia é. Ok, pessoal? É isso e até o próximo vídeo.